Agora, a voz do pastor, com Dom Luiz Fernando Lisboa. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos irmãos e irmãs, hoje, dia 6 de outubro, nós estamos no terceiro dia do sínodo sobre sinodalidade. E no dia 4, no início do sínodo, o Papa lançou uma carta apostólica chamada Laudate Deum. E ontem nós começamos a comentar essa carta, falamos do primeiro capítulo, onde o Papa explica que por mais que tentemos negar, os sinais da mudança climática estão aí, cada vez mais evidentes, e tem muito da intervenção humana em tudo isso que está acontecendo. A origem humana da mudança climática já não se pode pôr em dúvida, não se pode negar, como diz o Papa Francisco. Hoje eu gostaria de comentar os outros capítulos desse belíssimo documento e tão importante documento. No segundo capítulo, Francisco fala do paradigma tecnocrático, que consiste substancialmente em pensar como se a realidade, o bem e a verdade desabrochassem espontaneamente do próprio poder da tecnologia e da economia, com base na ideia de um ser humano sem limites. Então veja, a ideia de um ser humano sem limites, ou seja, o ser humano acha que ele pode tudo. E diz o Papa Francisco no número 23 desse documento: nunca a humanidade teve tanto poder sobre si mesma e nada garante que o utilizará bem, ou seja, utilizará bem o poder, sobretudo se considera a maneira como está fazendo. É tremendamente arriscado que resida numa pequena parte da humanidade. Ou seja, o Papa reitera que o mundo que nos rodeia não é um objeto de exploração, utilização desenfreada, ambição sem limites, diz no número 25. Ele também lembra que estamos incluídos na natureza, e isso exclui a ideia de que o ser humano seja um estranho, um fator externo, capaz apenas de danificar o ambiente. Diz o Papa, realizamos progressos tecnológicos impressionantes e surpreendentes, sem nos darmos conta ao mesmo tempo que nos tornamos altamente perigosos, capaz de pôr em perigo a vida de muitos seres e a nossa própria sobrevivência. Depois, no terceiro capítulo da exortação, o Papa aborda o tema da fraqueza da política internacional, insistindo na necessidade de favorecer acordos multilaterais entre Estados. Ele pede organizações mundiais mais eficazes, dotadas de autoridade, para assegurar o bem comum mundial. Essas organizações que devem ser dotadas de uma real autoridade que possam assegurar a realização de alguns objetivos que são irrenunciáveis. Francisco lamenta que as crises globais sejam desperdiçadas, assim como sucedeu na crise financeira de 2007-2008 e com a pandemia, que trouxeram maior individualismo, menor integração, maior liberdade para os que são verdadeiramente poderosos e sempre encontram maneira de escapar ilesos, ou seja, aqueles que mais aprontam, que poluem, ficam ilesos, não pagam pelos crimes que cometem. O desafio atual é recriar um novo multilateralismo, ou seja, a luz de uma nova situação global, reconhecendo que tantas agregações e organizações da sociedade civil ajudam a compensar as fraquezas da comunidade internacional. Francisco propõe um multilateralismo a partir de baixo e não meramente decidido pelas elites do poder. Ele lembra que é necessário um quadro diferente para uma cooperação eficaz. Portanto, precisamos de uma espécie de maior democratização na esfera global. Deixará de ser útil apoiar instituições que preservem os direitos dos mais fortes, sem cuidar dos direitos de todos. No capítulo seguinte,
analisando a COP28, que são esses grandes encontros que se trata do clima. A COP28, que será em Dubai, Francisco escreve o seguinte, e essa COP vai ser daqui a 2 meses. Não podemos renunciar ao sonho de que a COP28 leve a uma decidida aceleração da transição energética, com compromissos eficazes que possam ser monitorizados de forma permanente. Esta conferência pode ser um ponto de virada, né? Infelizmente, a necessária transição para energias limpas não avança de forma suficientemente rápida. Ou seja, o Papa propõe energias limpas, como nós temos experiências aqui no Brasil. A energia eólica, aqueles grandes cataventos, não é, que têm sido colocados pelo país, mas ainda não de forma suficiente. A energia solar, que são energias limpas, tem que se investir cada vez mais nisso, porque nós não podemos depender de combustíveis fósseis que poluem a natureza. Francisco pede o fim da atitude irresponsável daqueles que ridicularizam a questão ambiental por interesses econômicos. Em vez disso, trata-se de um problema humano e social em sentido amplo e a diversos níveis. Por isso, requer-se o envolvimento de todos. Com relação aos protestos de grupos radicalizados, o Papa afirma que eles preenchem um vazio da sociedade, pois caberia a cada família pensar que está em jogo o futuro dos seus filhos e exercer uma pressão saudável. O pontífice espera que a COP28, que lá na COP surjam formas vinculantes de transição energética que sejam eficientes e facilmente monitoráveis, diz o número 59 da encíclica. Oxalá que, a intervir na COP28, sejam estrategistas capazes de pensar mais no bem comum e no futuro dos seus filhos do que nos interesses contingentes de algum país ou empresa. Possam, assim, mostrar a nobreza da política e não a sua vergonha, diz o Papa. Por fim, o Papa recorda as razões desse compromisso que brota da fé cristã, incentivando os irmãos e irmãs de outras religiões a fazerem o mesmo. A cosmovisão ou a visão de mundo judaico-cristã defende o valor peculiar e central do ser humano no meio do maravilhoso concerto de todos os seres. Formamos uma espécie de família universal, uma comunhão sublime que nos impele a um respeito sagrado, amoroso e humilde. Isto não é um produto da nossa vontade, pois Deus uniu-nos tão estreitamente ao mundo que nos rodeia. O que é importante, escreve Francisco, é lembrar que não há mudanças duradouras sem mudanças culturais. E não há mudanças culturais sem mudança nas pessoas. Os esforços das famílias para poluir menos, reduzir os esbanjamentos, isso toca a todos nós. Consumir de forma sensata, estão a criar uma nova cultura. O pontífice conclui lembrando que as emissões per capita nos Estados Unidos são cerca do dobro das de um habitante da China e cerca de 7 vezes superiores à média dos países mais pobres. Ou seja, nos Estados Unidos cada pessoa descarta 7 vezes mais do que os países pobres. E afirma que uma mudança generalizada do estilo de vida irresponsável ligado ao modelo ocidental teria um impacto significativo a longo prazo. Assim, juntamente com as indispensáveis decisões políticas, estaríamos no caminho do cuidado mútuo. É algo que toca todos nós. Não desperdiçar, não consumir coisas que não têm sentido, não poluir, não jogar lixo em qualquer lugar. Nós temos que cuidar da nossa casa comum. Cada um pode fazer a sua parte. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai e o Filho e o Espírito Santo. Amém. A voz do pastor, com Dom